Scrambler 1200 atrás. Pessoal, se liga nessa moto, como ela é diferenciada. Olha que moto bonita, toda equipada, né, personalizada, e agora ficou muito melhor com nossa Multimídia CarPlay. Olha que legal que ficou. Instalamos numa posição que ficou perfeita aí entre o painel da moto e a multimídia. Multimídia ficou bem compacta, toda a instalação padrão HL Film Som com nosso suporte exclusivo aqui, desenvolvido pela loja. Multimídia diferenciada, por quê? Porque ela é modelo removível, ó. Com um simples clique, ó, vocês tiram o equipamento, ó, solta a trava aqui, tira o equipamento, leva ele com vocês e quando quiser utilizar novamente, ó, é só conectar. Praticidade total, inovação, tecnologia, um equipamento essencial para você estar utilizando na sua moto, no dia a dia. É isso aí, pessoal. Falou em multimídia para moto, falou em HL Film Som.